aí? Meus loucos desse Brasil. Tudo bem com vocês? Hã? Fala, mamãe. Oi, papai. Deixa eu ver o piercings. O piercings. Ah, ficou bonito. Você não tá... Vira, vira, vira. A minha pele tá toda avermelhada. Ah, porque... Querendo ou não, é uma, quase uma cirurgia. E quem viu o dente do Gael e não deixou um like? São 7 anos de azar. Vou mostrar o dente. Cada vez mais ele quer dificultar o acesso aos dentes para as pessoas se empenharem para deixar o like. Quer chorar ou quer dar risada? Eu vi 6 dentes. Tava sendo mais 2 dentes dele, por isso que ele tá chatinho também esses dias. Dá beijo, tchau. Não, papai já volta, beijo. Vou dar um pulinho no Google, né? Vamos falar com o chefe. Acredito ou não, o Google é meu chefe, né? O YouTube. Então vou lá no Google/YouTube, tenho uma reunião com eles hoje, bater uns projetos lá com eles. É uma reunião bem interessante de coisas que vão vir aqui pra vocês. Depois eu volto pra cá, que a gente vai dar um pulo hoje na casa também. Uma loucura, tá quase pronta pra gente se mudar. Só um segundo, a galera que não conseguiu achar o dente do like ainda, eu tenho mais uma chance pra vocês. Falando em casa, eu quero mostrar uma coisa. Olha aqui. Lembra que era madeira tudo ali? Ah, agora que eu entendi, essa é a sala. É a sala. Aí passa pro lado. Nossa senhora, destruíram tudo. Nossa. Bom, vamos lá mostrar pessoalmente pra eles aqui, né? Eu quero ver pessoalmente, eu tô ansiosa pra ver. E se tudo der certo e o Lira não miar de novo, hoje a gente dá um pulinho na casa dele pra fazer aquele churrasco que a gente ia fazer anteontem. Partiu? Posso ir lá pro Google? Não. Fala, grande. Como você tá? Já tinha vindo no Google já? Não, se você rodar 3 dele pra trás, né? Eu já vim aqui mais de 10. Fala aí, turma. Grande Luiz, Kevão. Ó, a gente entra por esse prédio aqui pra entrar no Google. O Google fica ali. Aqui é uma área de descanso dos funcionários, ó, na frente da avenida. Ó que brisa. E aqui tem uma casa que é patrimônio histórico, né? Então ela não pode ser destruída, tombada. Então ela fica entre os prédios aqui. Ó que da hora. No meio de uma puta avenida, no meio de São Paulo, de um centro comercial, tem uma casa. Imagina a paz que era nessa época aqui, ó. Que era só casinha assim, né? Aí de repente o Google nasceu do lado da casa. Tá com a camiseta escrito Larica em inglês. Larica? Você tá morrendo de fome? Mantis. É um significado de Larica mesmo. Cheguei com fome no Google. E aqui tem tudo de graça. Olha, é uma indireta pra pessoa que receber a gente. Da hora daqui do Google, não tem secretária. A secretária é o computador. Você faz o check-in, a pessoa recebe o aviso na sala e vem receber a gente. E aí, senhorita? Tá prontinha? Tô. Bom, vamos pra nossa casa nova, ver como tá ficando? E depois churrasquinho no Lira? Oh yeah, Lira confirmou. Não é partida. Não é pra tirar desse aqui. Ele vai tirar daqui 2 segundos. Pra esquentar o cucuruco, meu filho. Então vamos pra casa nova, né? Deixa eu acelerar essa cena só um pouquinho aqui. Bom, vamos lá. E chegamos. Tô curioso. Nossa. Eita. Cheirinho de madeira serrada. Ah, tirei o óculos aqui, agora eu tô vendo. Não tava vendo nada lá. Adiós, pisos feios. Entrar o piso novo aqui, como eu tinha falado pra vocês. Acho que agora vocês têm uma noção, né? Vai entrar tudo aqui, o piso novo. Saiu aquela área ali que vocês lembram que era uma área bem diferente, né? Era o piso de madeira e ali entrava uma área de piso frio. Que a gente quis tirar, porque era uma área de bar que não vai existir mais. Vai ser a sala de jantar ali. Então vai ser tudo, né? Piso de madeira. E pra quem não viu o tour que a gente fez na casa, eu recomendo vocês assistirem aqui no canal. Eu já fiz aqui o tour completo pra vocês. Vocês vão ter uma ideia do que a gente vai fazer. Não vou ficar falando de novo, porque eu já falei. Agora eu só quero ir vendo o que vai acontecer. Eu quero mostrar pra vocês as partes que estão acontecendo novas. Deixa eu ir no meu cantinho predileto aqui. Isso, olha que paz. Essa varandinha aqui da sala é a melhor coisa. A puta paz. Nossa! Saiu toda a grama daqui, né? Porque eles tiveram que abrir tudo isso daí pra poder cobrir uma infiltração que tava tendo na garagem. Ah, tava com infiltração na garagem. Putz, tinha uma grama bonita aqui. Eu acho que hoje a gente pode plantar outra grama ou colocar, de repente, deck, faz uma mesona aqui, ó. Pra comer do lado de fora da casa. É um dia de calor. Vamos comer lá fora, vamos. Né? Vamos
costa. Ah, meu Deus. Bora pro Lira? Partiu? Então conta comigo. 3, 2, 1 e... Onde a gente tá, cara? A Bruna aqui. Oi, gente. Invadimos? Alguém vai chegar por aquela porta. Talvez seja o Lira? Talvez. Acabaram de voltar do banho. Atenção vocês, eu sou o Weasley. Que pera aí, essa voz não é a minha, essa voz é de menina. O que aconteceu? Cheirosado. Caralho, o Lira tá muito forte. Não tô. Você tá a tela toda aqui, ó. Não, não tô. Por isso é broxa. Deixa eu ver. Não me cheira arrombado. Só quero saber do Gael. Olá, cabrão. Eu sou latina, você sabia? Nossa, cheirosa, cheirosa. Tá pequenininha. Vou morder o seu saco. Ah, é? Brincadeira, kkk. Fala, Kiara. Eu tenho a mesma voz do meu irmão, idiota. Ele é bebê que nem você, olha lá. Eu não sou bebê, seu merda. Ai, ele ligou no iopo. Ih, assustou, assustou. Ela engoliu o pé dele, não. Ela comeu o pé do Gael, por isso que ele tá chorando. O Slink deixou meio litro de baba aqui, eu. É, né? E esse pelo dela vai ficar igual o dele? Acho que não. A testadora falou que não. Não, tamanho não. Tamanho. Tamanho. É, eu acho que não. Não vai ficar, vai ficar melhor. Que bebê. Segura ela, meu bem. Pode soltar ele. Que linda a coleira dela colorida. Soltar ele? Sério? Ele não pula, moleque. Eu vou pular em todo mundo. Pode soltar. Soltou o Slink? Tá livre. Ela... A cara do Léo desespero. Soltou. Cuidado com o pezinho. Isso, ó, com calma. Ah, o Slink vem com calma. Olha, é, lambeu! É porque queria de costas. Deu uma lambidona, hein, filho? Ele tem três desse tamanho, assim. Beleza, a maiorzinha tem esse tamanho. Ele consegue pegar ela. Agora ele vê. Coitado, olha lá. Desesperou, desesperou. O que é isso aqui? Ele tem dois monstros aqui. Ele só não quer que lambe o pé dele. O resto pode fazer. Ensina meu pé. Mas eu gosto de pés. O que que vai rolar? Fraldinha, picanha, queijo, cogumelo da Azul. E vambora, né? Parte verde da Azul, nossa carne. Vai me dar outra de graça pra cima de mim? Alhozinho o quê? Pro vinagrete? Não, eu vou fazer um creme de alho. É, pra colocar no pão de alho. É que normalmente eu faço o meu pão de alho. Eu não gosto de comer pronto. Só que é bom comprar pronto. Eu vou fazer um creme de alho pra colocar mais queijo dentro. Nossa senhora, por isso que a artéria vai entupir daqui a 3 anos. Por isso que a gente tá gordo, colesterol alto. Foi fazer um bolo ali, eu vou fazer um acabou, bolo. Acabou. Foi fazer um bolo de aniversário pro Gael, queimou. O creme daquele que só gosta de comer, não gosta de fazer nada. Quem? Você. Não, se eu soubesse fazer, eu faria, mas ficar dura, cara. Nada, mas você não sabe fazer nada. Você fazer um miojinho, um omelete, uma lasanha. Coisa que eu faço bem é tapioca. Tapioquinha com queijo, bastante tomate. Ó o braço, ó o braço. A farinha já vem pronta, o queijo já vem pronto. Tudo vem pronto. A proteína, ó, vai direto pro braço dele lá. É, já, só olha a carne e já vem, já. Essa carne já vai direto, é osmose. Ele encosta no bife e vai direto pro braço ali, ó. Enquanto a gente ajeita o churrasco, o que que tá rolando aqui? Olha lá, clube da Luluzinha. Flagrei! Ah, meu Deus, tchau! Que baita vinagrete, hein? Deixa eu ver a make, como ficou? Linda! Deixa eu ver a make que vocês fizeram, Bruno? Vocês fizeram a mesma make? Não, é. Pra postar a mesma, só o corte é diferente. Ah, entendi. Sobrou pro Lira aqui, ó. Cada um foi fazer uma coisa e te deixaram sozinho aqui. Tô me queimando todo. É foda ceder a casa pra fazer churrasco, porque todo mundo vai embora, aí o dono da casa tem que ficar fazendo pra todo mundo. É. Acho que tá bom, hein? Esse é o pão louco do Rafa, que é cheio o... de... Não, esse é o padrãozinho. Ah, ele não encheu de recheio ainda. Olha quem tá aqui já. Fala, Slink. Olha, Slink, aqui, ó. Odeio pão. Quero carne. Não. Ai, não, não, isso é meu. Ah, é. Você não repartiu vacilão. Se xingando em cachorrês. Ele ficou puto, ele ficou puto. Ele ficou puto. Ficou bravo, cara. Chegamos em casa.
Gente do céu, olha lá, 4h27 da manhã, sabadão. Daily vlog bom, daily vlog que eu gosto, é daily vlog que começa num dia e termina no outro, como esse. Espero que vocês tenham gostado aí do dia de hoje. Muitos projetos vindo aí com o Google, com o YouTube, no caso, né, depois da reunião de hoje. Muita coisa legal aí que vai vir. Casa nova tá ficando linda, vai ficar linda. Encontrar o Lira, reencontrar amigos das antigas é sempre bom, né, senhorita? Sim, senhor. Perguntei pro povo o que, que a gente ficou fazendo até agora. O que, que a gente ficou fazendo até agora? É, depois de comer carne, o que, que a gente fez? Ficou jogando... Eu não comi carne. Hã? Eu não comi carne. É, você não comeu carne, no caso. Comeu muitos legumes. Ai, Cris, mas por que você só chegou 4 horas da manhã? Agora o Daily Vlog só vai ser hoje no sábado. Eu queria ver de madrugada, no mesmo dia. Eu só não vou editar agora porque eu preciso dormir. Mas amanhã cedo eu já edito, vocês vão ver sábado à noite. Então, bom sábado pra vocês. E o que, que a gente ficou fazendo lá até tão tarde? Colocando papo e dia e jogando muito videogame. O Lira comprou um... Como que é o nome daquilo? Emulador? É emulador o nome? É de jogos do Nintendo, do PlayStation Atari. Foi uma nostalgia. A nostalgia. Eram 2.500 jogos. O gráfico parecia... Gráfico péssimo. Aqui. Oxe, pasta? É cuspinho, você sem querer. Eu não aceito ser cuspido. Ser humilhado. Beijo no coração. Esse foi o Daily Vlog de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vai deixando aquele like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho, porque é vídeo novo. O que, senhorita? Todo santo dia tem vídeo aqui pra vocês. Eu sou o Christian Figueiredo e a gente se vê amanhã pra mais um dia aqui na nossa vida. Falou, tchau e fui. Uau! Olha. Na perna aqui, imagina. Eu dou 100 reais no Slink. Quanto você dá? Eu dou 20 na pequenininha. Na Kiara? Quanto você dá, Lira? Ah, não, eu ganho, já vi. Quem ganha? Ela. Ela? Ela ganha. Ela ganha, porque ela é mulher, ela é forte, ela vai pra cima e ele para aqui, ó. Que esperança, velho. Olha lá, ó. Ele é cagão, ó. Mas é porque ela é covarde. Ela vai na canela. Ah. Eu tenho gostado, tipo, dessas maquiagens que agora... Você dá quanto? Meio fala, Gael, quanto você dá? Metade. Sem no slink? Sem no slink? Quanto você dá pra colocar o Gael ali no meio? Quando você faz com alguém... Colocar só o pezinho do Gael no meio ali, ó. Quanto seu pezinho vale ali? Quanto vale?